Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria e agora com árvores ali já plantadas, né? As árvores já estão nascendo ali, né? Já eu estou colhendo elas ali a 40%, mas não tem problema, tá? O importante é ter duas fontes de colheita de troncos, certo? E é claro, eu esqueci, né, da sequência natural das coisas, né? Como é que eu vou fazer a pesquisa, a próxima pesquisa? Se, na verdade, eu até posso fazer aqui a do reator nuclear. Essa aqui eu ainda posso fazer, ó. Essa aqui dá para fazer. Deixa eu só disponibilizar o laboratório aqui, cancelar aqui esse upgrade, certo? E soltar a pausa aqui para que ele possa fazer essa pesquisa que já está tudo feito aqui para começar a pesquisa do reator nuclear 2, que eu já processei lixo suficiente, né? No final do outro episódio, praticamente já tinha dado já tá em 581 já. E eu tenho que tomar cuidado, né? Porque isso aqui tem um limite. Então eu preciso terminar essa pesquisa aqui, né, para poder liberar as receitas para poder tratar esse lixo aqui, né, para não ter problemas, porque só cabe 1.600 agora. Então, qual que é a minha ideia aqui? Eu já liberei, eu tô liberando, na verdade, aqui todas as áreas aqui em volta, né? Eu encontrei aqui o contrato, ó, que é diesel por ouro. Perfeito, certo? Esse contrato aqui, a gente vai estabelecer ele logo mais. Já até, acho que falta só entregar essa última carga aqui para estabelecer ele. Beleza. Tá, então com isso aqui a gente vai ter ouro, entre aspas, infinito, né? Por que entre aspas? Porque eu preciso produzir aqui, fazer duas produções. Uma produção de cana-de-açúcar, e aí eu vou para a fazendola. Vou colocar por aqui mesmo, tá? Depois eu vou acabar mudando isso aqui, mas é que eu quero realmente ativar uma produção aqui. Então eu vou colocar uma fazendola aqui, mais ou menos, ó, neste ponto. Certo? Para cana-de-açúcar. E a outra, eu tenho muita água disponível e muito. E outra aqui, ó. Para canola, né? Canola. Então, essa fazenda aqui, ela vai trabalhar com. Eu tenho muito, muita água, muito fertilizante. Então, agora, meus amigos, é loucura total. Tá? É farra do boi. É, vai me dar aí com 140, vai me dar 18,3 de canola. Deixa eu ver o que eu consigo fazer com 18,3 por mês. Canola. Eu preciso de 16 para produzir 12 de óleo de cozinha. Para fazer a receita, eu preciso de 13,5 para produzir 27, né? Então o ideal seria eu trabalhar com pelo menos duas fazendas de canola e duas fazendas de, acho que uma só de cana-de-açúcar dá. Cana-de-açúcar dá bastante. Opa, aí não, Marcelo, aí você trollou. Cana-de-açúcar. Agora vai derreter o fertilizante, hein? Agora se prepara. E cana-de-açúcar. Certo? Essa receita aqui com 140, ela vai me dar 41 de cana-de-açúcar. E aí, com 41 de cana-de-açúcar, eu consigo fazer muito etanol. Eu consigo fazer. E eu preciso fazer o etanol também, porque depois eu vou começar a mexer com a parte dos medicamentos, né? Então, eu preciso disso aqui. Então, com. E eu preciso do dióxido de carbono que eu tenho lá embaixo já estocado, né? Bastante, inclusive, aqui, ó. CO2 aqui, ó. Muito CO2 estocado. Então, isso não será um problema. Mas eu preciso realmente fazer uma produção meio que tosca aqui, né? Para iniciar esse processo. Essa outra aqui eu poderia até pôr aqui, ó. Dá pra pôr aqui, ó. Essa aqui. Dá pra, na verdade, dá pra pôr aqui, né? É que aí me atrapalharia ali retirar a. Eu faria isso aqui, ó. Dessa forma, aí eu trago a cana-de-açúcar para cá para trás e processo aqui, tá? Eu tô meio assim para fazer isso, por quê? Porque onde já tá chegando aqui a extração do ferro, mas isso vai demorar para acontecer. E quando tiver chegando ali perto, o que que eu faço? Eu extraio pro lado aqui o ferro. Eu começo a extrair pros dois lados, porque, mano, tem muito recurso ainda para puxar aqui. É inimaginável aqui, é quase que dá a impressão que é infinito, mas não é. Então aqui eu puxo água daqui desse duto aqui, ó. Certo? Ó, como é que tá a água lá agora. Eu preciso gastar, mano. Não tem jeito. Aqui, ó, como é que tá aqui os reservatórios de água. Já começa a dispensar. Ah, já tá dispensando água já. Já tá dispensando. Então vamos lá. Volta aqui. Né? Agora é loucura, mano. É loucura, loucura. Daqui eu espeto aqui e puxo. Na verdade, o ponto correto é aqui, né? É, o problema é que aqui eu já zoei tudo, né? Então vamos puxar daqui então, ó. Daqui, ó. Daqui para cá, daqui para cá e daqui para cá aqui.
Certo? Aí aqui eu consigo ir com 2 de altura. Seria aqui, ó. Daqui até aqui. Vamos gastar água, meu povo. Chegou a hora. Chegou o grande dia, né? E agora o fertilizante eu posso puxar daqui. Mesma coisa. Aqui pra cá. Daqui pra cá. Isso aqui é temporário. Daqui pra cá. E daqui pra cá com 1 de altura. Pode espetar aí do jeito que der. E já paga. Aqui eu já copiei, né? É, copiei. Perfeito. Canola vai sair. A canola, ela vai em qual armazenamento? Vai nesse aqui, ó. No armazenamento grande. Certo? Beleza, só pagar. Tem unit. Tem recurso. Tem tudo. Já vou pagar a cana de açúcar também. Porque eu já vou puxar aqui, ó. A água de novo. Daqui. Eu vou puxar a água. Pra cá. Pra cá. Puxei errado, né? Pra cá. Puxei errado de novo? Não, puxei certo, pô. E aí, beleza. Aí daqui pode vir linha reta. Aqui pode vir pelo chão mesmo, que é só um que tem que encaixar ali. Né? Eu poderia até puxar água daqui do. Eu jurava que eu tinha desconstruído isso aqui. Ah, é verdade, eu não desconstruí, né? Caramba, eu pensei que eu tinha desconstruído isso aqui. Tá parado aqui as bombas gastando à toa aqui, população. Pode tirar isso aqui fora, mano. Paga isso aqui. Paga isso aqui. E já pega o fertilizante aqui e traz para cá. Para cá. Tô precisando de qualquer jeito mesmo os dutos, tá? Porque não faz diferença. Isso aqui é só para agilizar aqui o meu processo de criação. Daqui para cá e daqui para cá. Certo? Demora para construir a fazenda, hein? Vai vidro nisso aqui, nessa brincadeira, vai vidro, ó, 640 de vidro, ó, cada uma. Tá. É, ah, que ótimo, eu coloquei as portas coladas uma na outra, não acredito que eu fiz. Ah, não fiz não, ufa, que susto. Então, tanto a cana de açúcar quanto a canola fica no armazenamento a granel grande, que eu vou trazer para cá. Para cá, né? Pode ser? Então, um vai ficar aqui e o outro vai ficar aqui. Esteira granel. Daqui para cá, para cá, para cá e para cá. Então, esse aqui, canola, easy peasy, daqui pra cá. E agora aqui, a cana. Sobe aqui. Pera aí, eu quero que você saia pra cá, ó. Aí. E aí, vem por aqui por cima, bonitão. É muito bom quando chega nessa parte do jogo, né? Que você praticamente você faz o que você quer, entre aspas, né? Espeta aqui. E pronto. Pode pagar. Né? A madeira já começou a subir, ó. 6K. Isso é um bom sinal. Só que esta madeira aqui, ela não tá indo para lugar nenhum. Né? Tá vendo? Eles estão tirando daqui só para fazer o pagar lá os eletrodomésticos. Só que não estão levando para cá, ó. Porque eles não conseguem entrar com. Fazer a entrada direta aqui do material. É, e seria burrice minha, né? Fazer o caminhão trazer daqui. E para cá, para daqui ser transportado para cá, né? Então não faria sentido nenhum. Então se eu simplesmente espetar uma esteira aqui, é muito mais inteligente. Só que aí eu teria que fazer todo o carambolê ali. Ah, não plugou de novo. Tá ao contrário? Não, tá certo. É que só é a esteira errada mesmo. Daqui eu vou vir por aqui. Por aqui. E vou descer. É um morro. Se vira, Marcelo, pra descer agora. Mano, onde ele deixar eu clicar, eu clico, tá? Travou aqui num lugar onde não sai. Tá na altura mínima aí, bora. Nossa, o negócio consegue ficar nos lugares aqui que parece que é impossível de sair, mas não é não. Importante é ir descendo, ó. Pronto, consegui chegar aqui embaixo. E daqui agora eu tenho que passar essa esteira pra cá. Vou ter que pôr outra ponte, né? Porque não tem jeito. Mas eu preciso chegar com essa madeira lá, não tem jeito. Então, só estica a esteira aí e fica quieto, Marcelo. Tem lugar para passar outra esteira aqui? Tem. Daqui para cá. Ué, não tem? Tem, pô, aqui, ó. Daqui para cá. Daqui para cá. E daqui para cá. Certinho. Só pagar. 300 e. Pô, eu não tenho 10 de unit? Tenho unit? Eu não tenho borracha. Que coisa linda. Tenho 182 de borracha. Não tá produzindo?
Ah, não é para mandar mais para cá não. Pode parar essa produção aqui. Que isso? Por isso que eu não tenho borracha, pô. Isso aqui já era. Isso aqui eu não vou ter mais esse contrato aqui não. Esse contrato aqui vai ser o meu contrato do diesel por ouro. Esse aqui vai ser o contrato do diesel por ouro. Agora eu vou ter borracha. Eu só botar aqui a ponte, porque senão já viu, né? Vamos colocar aqui nessa rede. Essa rede neural aqui, que já tá criada. Precisa de 521 de borracha, ô louco. Então aqui eu já tenho cana-de-açúcar e aqui eu já tenho canola. Né? Com as duas produções de canola aqui, 18,3. 18,3 vezes 2, 36,6. No talo aí da produção, né? 36,6. Nunca lembro a receita. Vai dar 32 e vai sobrar um pouquinho de canola. Sem problema, só serve pra isso, tá? É só pra fazer o óleo mesmo. Então seriam dois moinhos. Já vou aplicar direto aqui na frente os dois, tá? Não vou nem pensar duas vezes. Moinho. Já coloco invertido, né? Porque aí a saída fica ali. Talvez eu consiga. Não, não dá. O que eu quero fazer não vai dar. Então vai assim mesmo. Aqui e aqui, ó. Daria para fazer os dois coladinhos? Não dá, não tem espaço. Já pode começar a processar, já paga. A receita vai ser canola por óleo. Copia. E cola. Tá, eu posso puxar o excedente disso aqui, ó. Dessa soja que tá sobrando. Eu posso puxar lá para baixo e fazer mais óleo lá embaixo. Não tem problema nenhum. Né? E essa alimentação animal aí, eu queimo ela. O negócio tá desenvolvendo legal. Ó, dá até pra colocar aqui, ó. Quem diria? Você pra cá e você pra cá. E pode pagar. A receita é queimar alimentação animal. E aqui nós vamos ter um buffer. Precisa? Acho que nem precisa, viu? Pra falar a verdade, mas. Ao contrário, né? Toma. Aqui. E aqui. Óleo de cozinha. Larga escala. É, média, né? Média escala, vai. Larga não. Tô me achando também. Cana de açúcar. E aí, a cana de açúcar, para fazer o açúcar, eu preciso de quê? A água que já está passando aqui atrás e da cana. Aí vai sobrar o quê? Biomassa, né? Que é o famoso bagaço. Certo? Que eu posso queimar também. Daria até para queimar aqui também, ó. Se eu. Né? Se eu... Mas não precisa, mano. Eu posso fazer mais um desse aqui. Só gasta um de pessoa. Mas dá para queimar também a biomassa ou deixar ela disponível para ela entrar aqui, né? Que eu acho que já tá quase cheio isso aqui já de biomassa. Não tá gastando porque não tá ligando mais esses geradores aqui, ó. Não tá ligando mais nada aqui. Eu deveria era desconstruir tudo isso aqui. Né? Com a biomassa a gente pode fazer além disso, fertilizante, né? Com a biomassa nós podemos fazer o composto direto da biomassa e o composto ele pode ser movimentado ou pode ser despejado. Já tem borracha suficiente, pode pagar. Aí, beleza. Pronto, agora vai começar a sair peças de construção, hein? Agora o bagulho ficou louco. Ó, porque aqui já encheu um já, ó, inteiro. Olha o tanto de árvore. Larga o braço aí. Tô gostando, tô gostando. Tá desenvolvendo. Então já tem o óleo, falta só a cana agora. Só esqueci onde que é a receita. É no processador, né? Processador de alimentos, isso mesmo. Só clicar com o botão esquerdo aqui. São quantas? Dá, mano, vai dar vários, né? São 15 canas e 3 de água. Aí sobra o bagaço e o açúcar. Eu produzo aqui 41. Vai dar 3 daria 45, né? Então é 2 e sobra 1, então é melhor colocar 3 logo. Ó, sai 430, ó, quando sai. 430 é bastante. Então vamos trabalhar com 3 aqui. Então a cana de açúcar. Acho que eu vou pôr aqui, ó. Vou pôr aqui. Virado pra lá. Não, vou pôr aqui, ó. Aqui, ó. Um, dois, três. Aí aqui eu dou um de distância, né? Pra poder entrar com a água ali depois. Você vem pra cá. Você vem pra cá. E você vem pra cá. E a água é esse aqui, ó. Pra cá. Pra cá e pra cá. Ah, legal. Não vai deixar entrar aqui porque tá. Um pra lá, né? Não tem problema. Eu tiro isso aqui e faço assim, ó. Um de altura. Daqui pra cá.
daqui para cá e daqui para cá. Então, óleo de cozinha. Eita. Agora a borracha está subindo. Óleo de cozinha e açúcar. Este açúcar aqui eu vou estar produzindo 12 com 12, 24. Vai produzir uns 30 mais ou menos, né? Vai produzir nessa brincadeira aqui. Porque eu preciso de oxigênio. Um só de oxigênio dá, né? E o resultado vai ser 9 de etanol. E aí com esses 9 de etanol, que na verdade vai ser 9, né? Vai ser 9, 9, 18. Não vai ser 27, vai ser mais ou menos 23, que é essa receita aqui, ó. É 27 de óleo de cozinha. Aqui eu tô produzindo quanto? 24? Caramba, não dá nenhuma produção. Teria que fazer mais canola, mas não vai ser aqui, né? Aqui é só pra começar a dar um destino, né? Pra esse fertilizante, pra essa água. Eu preciso gastar. Aí, ó. Não para de subir, ó, o buff. Mas na hora que eu puxar a plantação zona braba mesmo, aí eu quero ver se eu não vou gastar essa água. Certo, então eu vou fazer o seguinte aqui. Vamos puxar um tanque de fermentação. Eu preciso de pelo menos 3, né? Que é a mesma produção ali da... Pelo menos 3. O separador de ar faz 36. Ele gasta 12. Perfeito. Perfeito. É um separador de ar só. Então você... Dá até pra fazer aqui, hein? Vou deixar mais um espaço aqui, porque eu tenho que passar pra... É, um aqui. Um aqui e um aqui. Não vai dar porque eu tenho que dar entrada de alguma coisa aqui, não é? Do oxigênio. E aí eu não vou conseguir tirar esse cara daqui, ó. Teria que dar um pra frente. Seria aqui, ó. Aqui é assim, assim e assim. E aqui é um de altura. Vem pra cá. E aí é daqui pra... Up, up. Aqui pra cá e daqui pra cá. Mesma coisa aqui. Aqui pra cá e daqui pra cá. Daqui pra cá e daqui pra cá. Não vai deixar, né? Você não vai deixar, né? Tem que fazer mais um pra frente aqui, uma pingolinha. Aqui. Agora ele deixa. Aqui pra cá e daqui pra cá. Certo? Então aqui temos a saída. Tão esperada aí da biomassa. Isso aqui sai fora. O separador dá pra pôr aqui, ó. Não precisa nem pôr lá do outro lado, não. Lá deixa só pra... Separadorzinho de ar virado pra cá. Dá pra pôr até um pra trás pra subir ele reto ali. Vamos dispensar isso aqui numa chaminé. E passa um dutão aqui. Na verdade, esse duto ele não pode passar por cima, que senão eu não consigo encaixar. Ele tem que passar um pra trás, ó. Ele tem que sair daqui e daqui ele vem pra cá, ó. E aí eu encaixo todos aqui, ó. Assim. Caramba, achei que eu tava gravando aqui. Mas tudo bem, não perdeu muita coisa, não. Só coloquei pra construir aqui, mas liberei sem unit, né? Liberei pra construção normal aqui. Disponibilizei pra cá o etanol e aqui o óleo de cozinha já está disponível. Né? Deixa eu só pôr a receita aqui, que no caso é etanol. Aqui e aqui. Certo? E aí já vai começar as produções já em breve. Tá processando a cana-de-açúcar. Canola tá saindo aí pra cacete. E agora o meu fertilizante deu uma baixada, hein? Agora machucou. Ah, acabei de entender por quê. Aqui, ó, o motivo. Não botei pra queimar, né? O excedente desse enxofre aqui. Na verdade, eu tenho que soltar esta pausa aqui, ó. Agora eu lembrei o que que era. Eu pausei pra encher aqui, né? E aí ele processa muito rápido aqui. É o misturador 2. Ele 60 de... Ele processa por mês de enxofre. Pra produzir um calcário, né? Pra produzir 30 de escória, é muita coisa. Aí tá parado aqui, ó, o tanto de água ácida que eu tenho aqui. Acho que talvez tenha sido por isso que deu uma diminuída no fertilizante, né? Porque parou aqui toda a produção. Mas aqui, ó, tá tudo rodando aqui pra produzir ácido, fertilizante, ó. Tá tudo certinho. Certo? Então, primeiro objetivo aqui completo. Deixa aí enchendo aí. Enquanto vai enchendo, a gente já disponibiliza a receita do diesel aqui, ó. Que é... No caso, seria a indústria química 2, né? Essa aqui, ó, 54. Com uma só dela, eu consigo processar 54 por mês de diesel, que é bastante coisa, viu? Não pode menosprezar, não, que isso aqui é interessante. Vou colocar por aqui mesmo. Onde eu ponho isso aqui? Pode ser aqui, ó.
Aqui não tem problema, eles não precisam entrar aqui, ó. Deixa eu pôr aqui e selecionar receitas, senão isso aqui vira uma loucura. É essa aqui que eu quero. Essa receita eu nunca fiz. Essa receita aqui pra mim é novidade total. O que que você tá indo buscar aí, mano? Sai daí, rapaz. Sai daí. Zé Ruela. Tava ao contrário. Aí. E aí eu vou colocar esse cara. Ele consegue processar dois? Aqui é 15, pô. Só aqui já dá 18. Sobra 3, dá 12. Então não dá, né? Porque eu teria. Seria uma dessa e uma nível 1, né? Seria uma nível 1 e uma nível 2. Essa aqui usa 14 pessoas. E a indústria química, a usina química usa 8. Não vale a pena. Ela trabalha com 2 a menos. Ah. Só que é manutenção 2. E é peça de construção 4. Braba. Seria isso aqui, basicamente. Aqui. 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 E aqui. Maçaroca de cano mesmo. Começou a morrer gente, hein? É gripe. Falei? Gripe grave. Borracha tá subindo. Um armazenamento aqui dá conta? Não pega os dois, né? Não pega. Ah, maldito. Tem que colocar aqui assim. E com isso. Assim. Com isso eu tenho mais uma fonte de diesel para me ajudar depois a trocar por ouro. Por enquanto, isso aqui vai me dando um. Né? Vou colocar isso aqui no diesel. Esvaziar em prioridade máxima. E o outro diesel lá eu coloco prioridade 2. Esse aqui. Ué, nem tá nenhuma. Esvaziar. Esse aqui, prioridade 2. Vamos ver como é que tá a minha escavação. Nossa, já encheu tudo os armazenadores que eu coloquei aqui. Aqui onde eles já estão. Copia aqui. Cola aqui. Eu vou ter que despejar, mano, esse. Eu vou ter que despejar isso aqui. Calcário pra cacete. E o pior é que mesmo assim não vai dar, né? Porque a quantidade que esses caras aqui estão carregando. Eu achei que eles iam conseguir passar aqui, mas ainda tem muito calcário aqui na reta. Olha isso aqui. Até eu chegar no ouro. Eu vou ter que despejar aqui, não vai ter jeito não. Ó, meu consumo de energia tá passando de 60, né? Então significa que tá usando a água, ó, o líquido sagrado aí sendo despejado. Olha isso. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 ao mesmo tempo. Pelo menos 600 de água aqui tá sendo despejado por mês. Pelo menos 600. Eu não tô conseguindo dar conta de gastar água. Já era esperado, né? Já era esperado já. A produção aqui da haste de urânio não tem como falhar, porque enquanto eu tiver urânio aqui, o resto tudo aqui tá garantido, certo? Já tenho dois armazenamentos de urânio depletado já, e eu tô fazendo a pesquisa do reator nuclear 2 ainda. Enquanto não terminar, eu não posso, né, dar um direcionamento para a saída desse cara aqui. A thumb do episódio passado, tá? Pra quem não sabe onde que é isso aqui, ó. A thumb do episódio passado é isso aqui, ó. É aqui dentro, ó. Dá pra ver quando ele troca a haste de urânio aqui, porque ele faz a troca aqui, o maquinário. Quer ver? Deixa eu esperar aqui. Olha lá, ó. Tá vendo? Puxou a haste de urânio e colocou lá atrás, ó. Que aí vira o lixo radioativo, né? É bem feitinho. E cada um tem uma animação, tá? Tem uma cor e uma animação. Deixa eu ver pra onde esse cara aqui tá indo. Que ele tá indo lá pra trás. Pera aí, por que que ele tá vindo aqui? A importação tá ligada desse cara aqui. Pronto, ó, dei conta de todo o enxofre que tava parado aqui. E já tá enchendo aqui a segundo armazenamento de água ácida. Ok. Então aqui, ó, o objetivo foi completo. Agora, qual que é a pegada? Eu queria muito ir para esse contrato. Queria bastante ir para esse contrato. Porque eu tenho madeira agora, então tá tranquilo. Eu posso só tirar esse cara daqui e eu faço um armazenamentozinho para essa madeira aqui de outro lugar. Só que eu não vou ter onde encostar, né? Vou ter que dar uma mudadinha aqui. Só para continuar essa produção de papel usando esse vapor aqui, só pela preguiça, né? Mas aqui eu teria que mudar tudo isso aqui, ó. Esse cara aqui sai fora. Este cara aqui sai fora. Este cara aqui sai fora. Eu tenho que tirar o contrato. Deixa eu voltar aqui. Contratos. Vamos cancelar esse contrato aqui, ó. Madeira por borracha. Deleta esses dois aqui. Ou mais nada aqui. Desconstrução rápida, desconstrução rápida. Ó, nós vamos ir bem na manha, tá? Nós vamos bem na manha que eu não tô muito confiante, não. Então, o que que eu vou fazer? Vamos atribuir aqui um módulo de líquido para começar.
na manhinha, certo? E um retorno aqui do módulo de unidade. Tá? Vamos pagar essa construção aqui. Não tá pegando aqui minha produção aqui. Quanto é que tô gastando aqui de 113? Arr, já tá em 113 já, pô. Aqui eu tô produzindo 32 mais 32, 64. Tem que dar um boost aqui, né? Material tem. E aqui é 64 mais 16. Aí mais 32 seria 96. Não, não dá. 3, 3 não dá ainda. Mesmo os 3 impulsionado. Mas vamos deixar impulsionado. Né? Porque eu preciso do ouro para poder entrar no, nos mainframe, tá? Enquanto eu não tiver ouro, eu não consigo entrar. Eu posso até fabricar ouro. Mas eu quero começar esse contrato bem na manhã. Então, por isso que eu estou focado nessa produção um pouco maior de diesel. Certo? Que agora tá começando a encher meus buffers aqui. A borracha tá dando conta. Deveria, pelo menos. Abaixou minha borracha outra vez. E aqui o contrato vai ser. Pera aí, que eu não tenho o contrato ainda. É este aqui, ó. Estabelecer. Ah, não tenho 24 de units pra pagar. Sacanagem. Vai, mano. Se virar o mês, eu vou ficar ainda com 21. Não vai ter. Tem que esperar mais um pouco. E aqui eu vou colocar um armazenamento pequeno. Como eu falei, eu vou começar humildão. Aqui eu só vou mudar aqui o manter vazio. Aqui eu vou mandar manter cheio aqui com uns. Na verdade, o certo mesmo era eu tirar isso aqui, né? Mas deixa assim, ó. Manter cheio aqui com os 432, tá bom. Beleza, agora eu posso atribuir o contrato. Estabelecer. Atribuir o contrato. Combustível por ouro. Atribuir. E aí é 176, né? Então significa que um armazenamento pequeno já dá conta, mas eu vou pôr o médio. Que eu tô bundão, mas não tô tão bundão assim. Então vai ser esse aqui, ó. Entrega rápida. Tá, não esqueçam que depois ainda tem o contrato de ouro por petróleo. Mas calma que ainda não chegou essa hora, ainda não. A lei de Hund deve ser respeitada. Você vem pra cá e você pra cá. Começou a encher. É, 440, eu acho que eu vou ter que ter pelo menos mais dois, né? Porque o contrato mínimo é 1.300. Na verdade, ele troca 400. Pera aí, não. Acho que ele não vai ir. Foi, beleza. E ele vai voltar com o ouro e o ouro já vai estar disponível aqui para mim. Eu não posso pegar o ouro aqui? Tem que esperar ele voltar? Aqui, ó, ele troca 437 por 35 de ouro. Eu pago por navio, né? Então, quanto menos. É, mas eu pago por navio, mas também a quantidade que o navio aumenta, né, é proporcional ao preço da viagem. Então, se eu pago 0,1 por navio, quando eu aumentar mais um módulo, eu vou pagar 0,2 e assim por diante. É proporcional à carga. Ó, voltou. Com 35 de ouro. E agora eu tenho ouro disponível para poder trabalhar. Certo? Qual que é a importância, Marcelo, desse desespero todo aí que você fez até agora para trazer o ouro para cá? Então, ó, a importância são esses caras aqui, ó. Eu nem lembro onde tá. Mainframe. Aqui, ó. Esse cara aqui. Ele custa 60 de ouro para poder construir. E ele me garante 8 teraflops. Se eu não tiver esses teraflops aqui, eu não consigo iniciar a parte da ciência. Né? Porque para produzir isso aqui, para produzir a ciência 4, eu preciso da montadora robótica. Eu só não posso fazer entrega rápida porque eu não tenho ouro ainda, né? E o resto tudo eu tenho. Mas ele tá fazendo acho que mais uma viagem já. E aí já vai para 70 de ouro, certo? Então isso aqui alivia um pouquinho pra gente aqui o início. Né? Mas como eu falei, eu poderia estar produzindo já o meu próprio ouro. Poderia, tá até aqui disponível aqui, mas eu quero, né, fazer esse show-off aqui de chegar no ouro por baixo, né? Chegar aqui por baixo e inclusive também tem que esperar terminar o reator 2, né, que a gente vai mexer com ele provavelmente já no próximo episódio. Só que não deu tempo aqui de fechar toda essa área. E eles já pararam aqui de novo. Eu não consigo controlar a quantidade de. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer o seguinte. Vamos fazer uma maldade aqui. Como eu já tenho uma entrada garantida por aqui, eu vou passar por ali por dentro, eu vou despejar calcário aqui, aí fica fácil de tirar depois. Né? Agora o stacker aí vai, né, brilhar agora, porque é para isso que ele serve. Vou colocar
um aqui. Vou dar uma distância. Na verdade, eu vou pôr aqui para trás, ó. Pra isso não zoar nada ali, meu. Então você vem para cá. Não pode pôr muito perto, que senão um atrapalha o outro, né? Uma montanha atrapalha o do outro. Aqui. E você, por último, despeja aqui. Dessa forma. Acho que isso aqui é íngreme demais para colocar um armazenador aqui, né? Aqueles ali, deixa ali, tá? Deixa ali disponível para eles virem pegar material. Esse aqui, eu vou pôr aqui, ó. Esse aqui vem aqui. Essa é a parte da diversão do jogo, né? As loucuras. Eu não vou conseguir subir isso aqui nem ferrando, né? Peraí, vamos ver aqui se eu puxar por aqui se dá. Não dá para subir aqui, é íngreme demais. Ele nem deixa construir linha reta aqui, aqui. Tem que subir tipo a cobrinha. Aqui. Ah, tá deixando. Aqui já pega um pouco menos íngreme, ó. Calma, calma que eu vou chegar lá. Eu vou gastar tudo que eu tenho, mas eu chego lá. Até aqui. Aqui, aqui é tudo meu, ó. Ah, faltou subir no máximo de altura aqui, né? Detalhe. Tava subindo com a esteira na altura errada. Pronto, cheguei. Aí, ó. Bom Deus. Pronto. Linha reta agora. Daqui pra cá. Aqui pra cá. E daqui pra cá. Certo? E aí, calcário, eu vou despejar aqui. Eu não vou aterrar isso aqui, não, que eu vou usar, né? Só apagar. E aí, aqui eu marco essa torre aqui pra despejar lá. Vamos ver o que vai acontecer nesse primeiro despejo. Daqui pra cá. Pode vir, gente. Ó, quando terminar de construir lá, vai sair todas as carretas aqui no pinote, ó. Olha lá. Vai. Ah, não marquei o que que eu quero aqui. Calcário. Agora elas vêm, ó. Sai da frente. Coloquei um posto de combustível aqui, né? Pra facilitar essa área aqui de extração. Mano, eu acho que. Filha da mãe, fez isso aqui de novo. Aí, pronto. Eu acho que não tem como não, tá? Eu acho que o rate aqui é muito baixo pra conseguir. Na hora que vier as carretonas aqui já vai encher. Ó, aqui, ó. Na hora que começar a despejar as carretonas. 3. 3.400, 3.600. Não dá. Ó, nem chegou lá ainda, mano. É muito. Nossa, só o rolê também que eu fiz a esteira daqui. Essa ficou boa, essa eu gostei. Ainda tem que atravessar isso aqui tudo até o ouro. Ó, já tenho 115 de ouro. E já tenho o meu primeiro mainframe, certo? Ele consome ali 2 megas de eletricidade, tá? E consome manutenção 2. Ele é caríssimo em custo energético para o que ele gera de volta em teraflops. Mas com esses teraflops. Deixa eu até fazer mais um. Esse eu posso pagar. Mas com 16 teraflops, o que que o Marcelão pode fazer agora? Até que enfim, eu posso agora colocar aqui. Uma montadora robotizada, porque é o que ela gasta aqui, ó. 4 teraflops e 2 pessoas para eu poder produzir esta receita maledita aqui. E aí, para fazer ela, eu preciso de eletrônico. E para fazer eletrônico, eu preciso de chip. Para fazer chip, eu preciso de ouro. Né? Simples assim. Se fosse fácil, não ia ser difícil. Mas essa montadora robotizada, eu posso pôr ela aqui. E a gente deixa por aqui mesmo a área da pesquisa. Não vou. Não vou investir muito isso aqui, não, porque a pesquisa é passageira, né? Ó, esse aqui vem aqui. Dá até para construir já, mas posso deixar pausado, né? Mas a ideia é que depois isso aqui, esse cara aqui vai vir para cá, ó. E aí, fora isso, eu preciso de uma entrega de eletrônico 2. Aqui, ó. E aí, como é que eu produzo o microchip, Marcela? É, agora que são elas, né? Agora que são elas. Aí, ó, como é que produz o bichão? Ah, é simples, pô. Microchip estágio 4B, 2 de ouro e aí vai dar o microchips. Realmente, é bem facinho assim. Só que a máquina de microchip, vamos lá, tem 3 caminhões que não pode chegar até o destino. Onde vocês estão tentando ir para começar a história? Ah, está de sacanagem. Por que que você está querendo ir lá embaixo abastecer, mano? E por que que ele não consegue chegar lá? Tem ponte aqui. Será que essa ponte aqui tá muito ai, a ponte está muito colada. Mas, mano, não era para ele estar indo abastecer aqui, pô. Tem posto no meio do caminho. Não, vou pausar esse posto aqui para ele mudar de posto. Pausei. E aí eu solto de novo agora. Não, que isso? Aí, agora os dois vão abastecer no posto mais próximo, que é o posto Ipiranga daqui, ó. Podia fazer um posto para lá também, né? Já ia ajudar. Então vamos lá. E aí eu preciso entrar na produção dos microchips.
Né? Eu vou deixar isso pro próximo episódio, porque aí a gente já vai trabalhar com o reator 2, né? Começar a trabalhar com o reator, não, né? A manusear o lixo para poder entrar no reator 2. Calma, calma, gente. Não é assim. Não é assim. A máquina montadora de chip, que é essa danada aqui, como é que ela funciona? Ela tem um funcionamento meio que simples, mas ela tem tudo isso aqui de receita, tá? E as receitas delas, você pode sim fazer com que uma máquina de chip só produza os chips. Só que cada uma vai gastar 3 teraflops. Se você der todas as entradas na máquina e você colocar sempre a saída ali por trás com para que ela entre aqui e fique girando, você consegue, tá? Se você der todas as entradas para ela aqui. Então, por exemplo, ó, eu preciso fazer o wafer de silício para começar, que nem faz aqui, né? O wafer de silício faz no catalisador de silício, ó, que é silício e água. Eu tenho como fazer isso aqui já agora, né? Que é através daqui, ó. Aqui, ó, minha fábrica de silício está aqui, ó, o tanto de silício que eu tenho aqui. Então, eu já posso disponibilizar aqui uma produção de wafer de silício tranquilo. Eu pego aqui meu catalisador de silício, que deve estar. Nunca lembro onde tá aí. Mano, tem que escrever. Ué, eu não liberei ainda? Hã? Eu acho que eu tenho que primeiro fazer a primeira produção, né? Não, já tá desbloqueado. Só escrevi errado. Mano, não é mais fácil entrar lá e ver onde tá, Marcelo? É o cristalizador de silício, pô. Eu falei catalisador. É cristalizador. Aqui, ó. Cristalizador de silício. Processa 24. Posso pôr ele aqui. Posso pôr ele aqui, na verdade. Aqui assim, ó. Tranquilo. Processa 24 e faz 8 wafer, né? Com 8 wafer, eu consigo trabalhar duas máquinas de microchip. Então, você pingola daqui para cá e você pingola daqui para cá. Eu tô deixando o mais simples possível, tá? Você vem para cá, nenhum caminhão precisa entrar aqui. E aqui eu só vou disponibilizar os wafer, pelo menos por enquanto. Armazenamento 2. Aqui. Entrega rápida. Tá? E lá se foram 4 teraflops, né? Nessa brincadeira aqui. Então aqui vai 4. Lá na ciência vai mais 4. Então já foram 8. Eu mandei produzir 16. Né? Eu mandei produzir 16. Então já viu que não vai dar, né? Se eu não colocar mais mainframes para trabalhar, não vai dar conta. Se eu for fazer isso dessa forma, né? Que é. São 12 no total. Ó, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Essa é a sequência. Então, tecnicamente, é isso aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6. Eu posso colocar em linha reta também, tá? Continuar até o 12. Mas aqui, se eu fizer isso aqui, colocar os buffers na entrada e der as saídas todas aqui certinho, é até melhor. Eu dou aqui 3 de distância, não é isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6 de distância aqui, ó. 6 de distância. E aí retorno a mesma quantidade. Tá? Essa aqui é a maneira mais rápida de fazer. Depois tem outra, né? Tem a máquina de microchip 2. Mas essa aqui é estágio 1A, né? Essa aqui é estágio 1B. Essa aqui é estágio 1C. Essa aqui, estágio 2A, 2B, agora. 2C. Essa aqui, estágio 3A, 3B. 3B. Terminou a pesquisa. Estágio 3C. E por último, estágio 4A, 4B. Vocês acharam que ia ser fácil, né? 4B. E finalizo no microchip, que é esse cara aqui. Dessa forma, certo? Então a saidinha desse aqui vai colar aqui, mas ainda vou decidir ainda como é que eu vou fazer esse meio aqui, né? Que tem, tá vendo? Cada um tem que pagar um para cada lado aqui, mas eu tenho que passar algumas esteiras e alguns dutos aqui no meio para poder fazer esse troço funcionar, né? Porque a primeira aqui já entra o wafer de silício, né? Com ácido pela lateral, tal, mas as saídas são sempre nas pontas, né? Então facilita pelo menos nessa parte. Beleza? Finalizar o episódio por aqui. Vou ter que fazer mais uns dois desse aqui. Dois nada, né? Só aqui é 3 vezes. Dá 36, né? 36 teraflops dá aqui. Só aqui. Então aqui é 8, 8, 16. Mais isso aqui dá o que eu preciso para poder fazer.
Eu acho que eu não tenho material para tudo, mas eu posso despausar que tá chegando aí o ouro aos poucos. Olha lá, já tem 265 de ouro, pô, me respeita. Beleza, finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Loucura total. É essa parte. Agora o filho chora e a mãe não vê. A gente se vê lá. Valeu. Falou. Watching it end.